Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included na nossa base comemorativa, né? E os preparativos aqui para os trajes já estão praticamente prontos, né? Eu já tenho 8 trajes disponíveis, as pesquisas estão. Deixa eu ver. Tá finalizando já ali da parte do traje voador, tá tudo encaminhado já, as pesquisas ele já tá fazendo já, agora aqui não preciso mais mexer em nada, né? Então o traje já tá disponível já para fabricar. Então o que eu vou fazer? Eu vou fazer uma saída de traje provisório por aqui, ó. Por aqui, acho que aqui é um bom lugar para a gente começar essa saída aí, para a gente poder trabalhar com a nossa geração de oxigênio. Então, eu vou fazer essa parte no time-lapse, né? Para a gente não perder muito tempo com isso. E aí, meu objetivo é chegar na parte superior aqui do mapa e já aproveitar e mexer com esse geyser aqui de água salgada, que ele está dormente por enquanto. Então, aproveitar e já mexer com ele. Mas antes, eu preciso dos trajes, né? Então, sem mais conversa fiada, vamos lá. We gon' burn it down.
Então, durante o processo da subida aqui na escavação, descobri que eu tenho uma fumarola de gás natural aqui e mais uma geleira. Eu vou ter que mudar meus planos um pouco, então vou ter que subir mais um pouco isso aqui. Vou fazer aqui uma super pressurização dessa fumarola aqui. Então antes deixa eu delinear ela já. Vai ser mais ou menos... Mais ou menos não, vai ser aqui, né? Vou até aqui, na verdade. Aqui eu consigo pisar lá embaixo e... Não, tem que ser aqui mesmo, porque eu tenho que fechar aqui em cima. Por enquanto eu não vou botar esse bloco, não. Aqui em cima aqui tem que caber... O quê? Tem que colocar dois blocos aqui. Aqui tem que ficar aberto, porque vai uma saída de líquido em cada um desses lugares aqui. E aqui em cima tem que ter mais 3 de altura, pelo menos. Basicamente é isso aqui. Escavar aqui. Escada, escada. Ok, beleza. Consigo chegar aqui tranquilamente? Agora eu consigo, né? Deixa eu já passar os blocos aqui já. E eu vou fazer o seguinte, vou aproveitar para mexer com essa parte aqui de baixo aqui, ó. Começando a acumular muito dióxido de carbono aqui embaixo na base. Acho que eu vou colocar alguns removedores de dióxido de carbono aqui desse lado aqui, ó. Vou colocar pelo menos uns dois. Um aqui e um aqui, ó, para diminuir essa pressão. Ou talvez aqui, né? Vou colocar os dois aqui. E já começar a puxar esse limo aqui através da logística. Pelo menos por enquanto, ir puxando esse limo aqui. Tá cheio de limo aqui, ó. Vou colocar um desse aqui, um carregador de transporte. E o trilho. Pelo menos por enquanto. Trazendo pra cá. Porque eu vou fechar essa parte aqui, eu vou abrir, eu fechei aqui, né? Porque eu desci pelo outro lado lá para os duplicantes pegarem alga. Eles estão escavando lá a parte do limo. E eu acho que eu vou fazer isso aqui já. E vou fechar essa parte aqui que eu abro por aqui, eles conseguem chegar aqui com o traje. O problema é que eu não tenho ouro para isso, né? Eles estão fazendo ouro? Estão fazendo. Vou colocar aqui assim. E aqui assim por enquanto. Depois isso aqui vai sair daqui, né? Esse limo não vai ficar nesse lugar aqui. Eu vou fazer o seguinte, eu vou cancelar esses três blocos. E vou fazer... O que falta aqui de... Bloco de horta, né? É isso mesmo. E aí por baixo eles constroem o resto com o traje. Tem que tomar cuidado pra ninguém ficar preso aqui. Só porque eu falei, o cara construiu por baixo. Ninguém desce. Ninguém desce. Aí, beleza. E essa torneira tem que sair daqui. Pronto, agora tá fechado, agora não tem mais caminho lá por baixo. Vou começar a puxar essa água aqui.
pra usar ela. Apesar que eu tenho bastante água ainda aqui, né? Toda hora eu vou ali e faço um gelinho ali. Se eu ligar esse cano aqui, não tem problema. Pronto, aí, ó. E aí a saída disso aqui... Vem pra cá. Junto com a água de tratamento. Pra gente aí ir deletando esse dióxido de carbono aí na base. Fechou aqui, agora é só abrir aqui, ó. Pronto. Tem algum acesso aqui? Não, não tem, né? É, deixei tudo fechado. Agora eles têm acesso por aqui por baixo com o traje, ó. E eu tenho que fazer eles vir aqui e terminar essa parte. E agora aqui em cima. Ah, legal, já fechei já. Eu comecei fazendo a parede. Aqui eu tenho que abrir, pô. Tem que continuar escavando aqui essa parte de baixo. Só que a altura vai ser essa aqui agora. Eu mudei, né, os planos. Essa aqui é a nova altura. Mas eu vou ganhando acesso à parte superior. Aí chegaram lá embaixo. Vamos começar a construir essa parte aqui. E aqui eu preciso começar a tirar esse limo. Esse limo não, esse dióxido de carbono. E o que, que falta? Que falta energia? Eita, será que esse cabo aqui vai aguentar? Se aguentar, a gente começa a trocar para cabo de chumbo já. Acho que eu guardei chumbo aqui, tem 2 toneladas de chumbo aqui, ó. Os banheiros aqui já estão prontos já, mano. É só eu fazer a... Deixa eu ver. Eu quero que a água poluída venha pra cá, né? Eu já deixei até pronto aqui. Desconstruir, desconstruir, desconstruir. Fazer o filtro, pelo menos por enquanto, pra esse negócio poder funcionar. Já começou a deletar o dióxido de carbono já? Só que não tem pra onde mandar, né? Por enquanto, a água poluída. Sai por aqui, vem pra cá. É porque não tem pra onde entrar, né? Só tem saída aqui, ó. Não tem nenhuma entrada. E é onde vai entrar o filtro aqui. Refinar, filtro. Filtro de água. Tem alguém confinado. Não é possível. Ele não consegue pular aqui não, né? Aqui ele sai. Mais fácil fazer a escada. Assim é mais fácil. Vai, Frank. Nem precisa dessa. Filtro aqui. Morrendo de fome. Ficando bloqueada, enquanto não liberar aqui, não. Ryunei. Vai comer, Ryunei. No banheiro já vai comer. Beleza. Agora aqui. É complicadinho. Fazer tudo de uma vez assim na base grande. Tem que passar uns perrengues. Isso aqui vai descer aqui e vai vir pra cá. Aqui eu vou ter por enquanto alguns reservatórios. Tudo é praticamente provisório, né, mano? 1, 2, 3, 4, 5, tá bom. Na verdade, esse cano desce aqui, né? Ei, se ele descer aqui, eu não consigo ter que pôr uma ponte. Aí, beleza. Vamos, gente. Pra ontem esse filtro aqui funcionando. Morrendo de fome porque não... Ah! Você não tá batendo em ninguém não, né, caranguejo? Acho bom que não esteja.
Aí, beleza, estão construindo o fio ali já. Os trajes estão todos cheios. Aqui já tá tudo pronto. Aqui ficou oxigênio poluído e cloro. É o suficiente, é só trancar essa porta aqui, ó. Tem dois gases diferentes, né? Não precisa ser obrigatoriamente hidrogênio em cima. Tá, pra mim aqui já tá perfeito já. Tá pronto, tá feito aqui já a superpressurização. Trancou ali. Isola aqui. E já era, mano. Isso aqui pode esquecer agora. Falta o cano aqui, né? Liberar os banheiros logo, liberar tudo. Estão usando banheiro de terra ainda, mano. Faltou cano aqui. Aí, bota os duplicantes pra trabalhar, mano. Deixa os duplicantes ociosos, não. Boa, pronto. Aí, vai começar a entrar água no sistema aqui e esse banheiro vai morrer. Nossa, água poluída 6 graus. Beleza, né? Não tem nem como criar por enquanto aqui o pinheiro. Ok. Oh, mano, outra fumarola. Aí, caramba, isso aí me lasca, né? Como é que eu vou trabalhar assim? E tem mais uma aqui. Uma rola de vapor, uma aqui e uma aqui. O que, que é isso aqui? Uma rola de oxigênio poluído infectado. Ok. E aqui tem um canal de magma aqui no canto. Não, vulcão. É um vulcão ou é um canal de magma? É um vulcão. Não tem canal de magma, né? No, nessa seed. Tô viajando. Ver o que tem de bom aqui. Sete de Atlético. Sete de Ciência. Sete de Ciência e aluno aplicado. Caramba, outro cientista. Isso é muito difícil acontecer. Isso aqui. Isso é muito difícil. Vou deixar passar, não. Vou colocar o Pedrão aqui. Pedrão vai pesquisar. Deixa eu até colocar ele aqui já. Vai ser meu segundo pesquisador. Pedro. Pronto. Será que eu não preciso de ninguém pra pesquisa? Eu preciso de pessoas que tenham essa habilidade alta pra aprender as outras coisas mais rapidamente. E agora aqui, mano? Agora aqui eu meio que me lasquei, porque é outra fumarola de vapor frio aqui. Que tá dormente. Essa aqui também tá dormente. A de gás natural tá dormente também. Eita, já escavaram tudo já. Caramba. Por isso que eu fiquei com 28 toneladas de alga. Porra, não fizeram aqui ainda, mano. Onde é que os caras vão pegar o... Eles estão de sacanagem comigo. Aí, já tá diminuindo o dióxido já agora, beleza. É, esse dióxido vai baixar bastante quando eu sair, tirar o daqui o as produções de energia, né? O gerador a carvão aqui, ele gera muito dióxido de carbono. Aí, mano. E agora aqui mudo pra limo. Vamos ver se vai funcionar esse troço aqui. Minha ideia funciona, vamos ver. Limo. Alô? Oi? Limo. Coloquei limo aqui, vamos acorda? Ah tá, prioridade.
desses aqui embaixo tem que estar 8. Pronto. Ok, por que que não tá? Ah, droga. Ô, louco, não era pra isso aqui estar prioridade 9, não, esses negócios tudo aqui, mano. Isso aqui é prioridade 4 ou 5, né? 5, na verdade. Já chegou na pesquisa dos foguetes, já. Na verdade, agora é prioridade 1, né? É. Com os autocoletores agora aí, é prioridade 1. Só vamos construir esses outros aqui, ó. Que eles fazem o resto agora. Era. Aqui pode esquecer. Aqui tá automático. Beleza. Consumindo dióxido de carbono, aqui deu tudo certo. E agora eu tô com um problemão aqui em cima, né? Na parte onde eu ia gerar o meu oxigênio. O que que eu posso fazer aqui? Matar essa fumarola de gás natural? Se eu fizer nessa área aqui... Pera aí, vamos medir isso aqui. Pera aí. Agora eu fiquei... Talvez não seja necessário ser tão radical assim. Vamos primeiro descobrir terreno aqui. Vamos abrir terreno. Trabalhar, meu povo. Essa área aqui. Aqui eu destruí aqui para eles não poderem subir aqui em cima e construir essa parte. E eles estão fabricando ouro ali, mano. Poderia até, de repente, sei lá, fazer aqui... Como essa água tá gelada... Não tá tão gelada assim, né? Fabricar um ouro aqui, talvez. Já analisei isso aqui. Falta 42 ciclos para ele voltar. É, isso aqui é horrível, ó. Isso aqui é muito ruim. Por que que você não para de trabalhar aí, mano? Para! Enquanto essa pressão aqui não subir, esse limo aqui vai continuar soltando... Tá, tem... Desodorizador aqui, deixa rolar, vamos deixar rolar. Limo é oxigênio, né? É comida, mas é oxigênio também. Aqui tá tudo certo. Eu vou começar a usar o banheiro bom. Vamos matar isso aqui. Beleza, é isso que eu quero. Tá, vamos fazer algumas medições aqui. Se eu fizer um airlock aqui. Um airlock lá na outra ponta. Que seria aqui. Eu conseguiria trazer pra cá. Quanto dá isso aqui? Não tem nem como medir isso aqui. Só se eu fizer com cano. Com cano eu consigo medir. Ai, droga. Cano ou fio, né? Tanto faz. Tem que ser por aqui. Pera aí que acho que tem o meio aqui que ainda... Ah, não. Agora dá pra ver. Quanto tem total aqui? Rapaz, temos... 150. Caramba. menos 6, né? São 3 blocos aqui. E 3 blocos do outro lado.
são... Pera aí, vamos pensar aqui uma coisa legal. Se eu usar essa parte aqui para armazenar oxigênio, se eu fizer 10 bombas, se eu utilizar um espaço de 140... 140? 140 tiles. Seria uma eletrólise para usar uma bomba só para as eletrólises. Seria uma eletrólise a cada 14 blocos, né? É isso? Basicamente seria isso aqui, ó. Se eu usar 140, então é menos 5 de cada lado, né? Então é uma eletrólise aqui, né? 1, 2, 3, 4, 5. Isso. E aí é 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. E aí a outra seria aqui. Esse seria o distanciamento. Eu acho. Pera aí. É 3, 4, 5, 6, 7, 8, deu 9. 9 e faltou ainda um pouquinho. É, porque eu fiz 14, mas eu... Não, eu fiz errado, né? Burro pra caramba. Não podia ter feito assim. Pô, já construiu até, mano. Vocês estão malucos. Eu tô contando aqui, não tá dando 14, tá dando 16, né? Não posso contar com o bloco que ela tá feita, né? Quer dizer, eu tenho que contar com o bloco que essa aqui tá feita, né? 2, 4, 6, 8, 10... 12, 14, é aqui, ó. Acho que aqui dá, vai dar melhor. Se não der certinho, pelo menos vai dar bem melhor do que deu até agora. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E agora eu medi, tava certo e eu pensei que aqui era o final aquela hora? Ô, bicho burro, pera aí. Não, tem que fazer direitinho, tem que ficar certinho, pô. Essa base aqui tem que ser. Vamos ver como é que fica se eu... Ó, tem um lá na ponta. Dei dois ou três de espaço. Dei dois de espaço ali no final, então aqui eu daria mais dois. É, porque aí não são 14, né, mano? Aí eu tô contando, eu tô tirando 5 de cada lado, dá 10, dá 14. Pô, tá certo. Por que não fechou a primeira? Pior que eu só consigo mostrar essa parte aqui se eu entrar aqui, ó. E pra eu entrar ali, eu tenho que fazer uma escada. Droga. E tem mais vulcão ali em cima. Escada aqui. Uma escada aqui, pra eu poder acessar essa parte. Só pra me atrasar. Mas tá bom, tenho bastante alga, tenho bastante... Opa, tem que abrir aqui. Bastante alga, bastante carvão. Tá, pera aí, então vamos fazer diferente agora. ...136 deu. 137, 138, 139, 140. Caramba, por que não deu certo a primeira? Com 14. Eu tenho que esperar eles chegarem aqui. Com traje tudo fica mais fácil, né? Com traje é só alegria. Nossa, quanto oxigênio poluído. Já vai desconfinar, calma aí. Tem que colocar mais 8.
Se eu saísse com uma do meio e fosse abrindo pros lados? Daria aqui no meio. Mas tem que medir isso aqui certinho depois. Aqui por enquanto eu vou usar esse episódio mesmo só mais pra abrir, pra gente dar uma olhada como é que tá a situação do mapa em volta. Nessa parte aqui vai sobrar um belo de um espaço. Isso aqui zoou meu esquema, hein? Filha da mãe. Tá quente aqui dentro? Tem que analisar isso aqui, né? Analisar. Tem que analisar isso aqui de cima também. Analisar. Mas aqui não precisa ter pressa não pra construir. E esse aqui também. E analisar. Prioridade 9, prioridade 9. Quando der, eles vêm aqui e faz. A escada, meu filho. Porra, deixou na mão. Tá, vamos deixar eles abrir aqui. Pra gente contar certinho aqui o espaço. Aí, pronto. Abriram aqui. Vamos ver o que vai chegar. Deixa eu só abrir essa parte aqui. Investigar. Investigar. Prioridade 9 nisso aqui. Quem é que vai vir aqui? Vai ser o primeiro aqui, o Alexandre. Prioridade 9 no Alexandre. E aqui, depois que eles abrirem, já deleta tudo. Tô nem aí. É, mais 20 saúde por ciclo. É, meio inútil. Meio inútil. E aqui eu tiro tudo isso. Deixa eles quebrar logo isso aqui. Vou poder trabalhar mais tranquilo. Quem mais tá sem roupa? Anderson Filho. Só tem um suéter, caramba. Achei que tinha dois. Tá, como é que eu vou fazer isso aqui? Eu acho que eu vou puxar pra dentro, né? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Se eu copiar aqui, será que eu consigo levar pra lá? Ou vai apagar? Porra, ninguém deletou o negócio ali, só pra eu... Vai, mano, desconstrói o negócio aí pra eu colocar a porcaria da... Aí, obrigado. Quatorze, né? Só aqui deu três. Quatro. Cinco. Né? Dois, quatro, cinco. Vou puxar de lá pra cá agora. 2, 3, 4, 5. E o meio fica um pouco maior, né? Tá bom, deu 10 bombas. Beleza, deu 10 eletrólise. Quanto deu de espaço aqui? Deu 24. Eu tinha colocado 12, né? Se eu colocasse 13, eu acho que daria certinho. Porque aí diminuiria um pra cada lado. 13 aqui seria 5 a mais pra cá. Não é isso? Daria aqui, ó.
daria aqui. E aqui, 5 aqui, daria aqui. Isso me dava uma distância de 11. Vai dar na mesma no final. Então tá bom, sim, tá bom. No final vai dar na mesma, porque não vai ter como ficar exatamente no meio. Mas o mais importante é, são 10 bombas, 10 eletrólise. Seria legal se essa água ficasse por aqui já, hein? Essa água salgada, mas não vai ficar não, porque ela tem outras águas aqui no meio me atrapalhando. Opa! Vocês estão presos aí, mano? Na verdade, não precisa disso, né? Vocês sabem muito bem como sair desse tipo de situação. É, vou ter que secar aqui pra depois fazer de novo, né? Primeiro joga água no chão, aquele esquemão de sempre, né? Bom. E aí eu vou fazer dois pra cada. Soltar oxigênio pra cá e o outro oxigênio vem pra cá e essa fumarola vai ficar no meio mesmo. Não teve jeito. Vai ter um bloco aqui... É, pode ser. Acho que assim vai ficar legal. Ok, cano. Mas vamos deixar o cano passado já, porque de qualquer maneira... São 10, né, mano? Espero que eu não tenha feito besteira. 1, 2, 3, 4, 5... 6, 7, 8, 9, 10. Beleza. Uma bomba, 10 eletrólise. Acho que soltou um xixizinho aqui, né? Pingou aqui embaixo? Não. Pingou aqui, ó. O que que tá acontecendo aqui? Acabou a água. Então, não pode acabar a água, né? Essa água aqui é a água que está abastecendo aqui. Essa água pode entrar aqui. Deixa eu ver. Aqui. Aqui. E aqui desconecta. E aqui é água de pesquisa, então se dane. Por enquanto a pesquisa está de boa. Já cheguei na pesquisa do foguete, então não preciso mais. E agora a água volta a fazer o ciclo aqui. Certo? Vamos ver. É isso mesmo. A prioridade vai ser do chuveiro. Depois que o chuveiro estiver cheio, a água continua. E vem para a parte de baixo. Certo, beleza. Enquanto aqui tá ok. Ok, eu tenho que trocar aqui para um bloco de condutivo, de preferência, já o de 50K, já vou começar com o de 50K já. Um para cada eletrólise. Isso vai ficar legal, hein? Certo? Tem que secar essa água. Quanto falta isso aqui voltar? Ele tá analisando ainda. Analisou outro, analisou 19 ciclos. Tá, eu tenho um tempinho ainda aí hábil. Um tempo hábil aí pra trabalhar. Então eu quero pelo menos 2 de altura, né? Pra caber a bomba. E essa filha da mãe dessa fumarola ficou... ponto exato pra me lascar, né? Mas tudo bem. Tudo bem, tudo bem. Não tem problema. Peraí, tem que trocar assim. Que bloco é esse aqui? Obsidiana. Aqui, fecha aqui e fecha aqui. Então aqui eu vou ter uma grande produção de hidrogênio
água não vai faltar, né? Afinal de contas, só aqui tem duas fumarolas para ele. Fora o que tem de água lá embaixo, né? Tem mais um geyser de água poluída aqui, que falta 16 ciclos para ele voltar. Estamos tranquilos de água, mano. A água não vai faltar para produzir hidrogênio. Então, nossa fonte de energia está garantida. Eu queria muito que aqui em cima fosse uma fileira gigante de... Eu vou fazer o seguinte... Eu vou trocar. Eu vou fazer assim, ó. Vou fazer assim. Eu não vou atualizar os geradores... Não vou atualizar os geradores a hidrogênio. Tem todo esse espaço aqui para pegar hidrogênio, então eu não preciso... É, só que os duplicantes vão conseguir passar? É, eles não vão conseguir passar, né, Marcelo? Que droga, mano. Pior que eu não tenho nem como descer mais um bloco, senão eu não consigo fechar aqui, ó. A não ser que eu mude esse esquema aqui, né? Eu deixe ele um pouco mais pro lado. Putz, mano, acho que eu fiz besteira aqui. Eu poderia fazer isso aqui um pouco mais pro lado, pra poder dar um espaço aqui. E eu poder trabalhar nessa área aqui sem atrapalhar essa fumarola. Porque eu precisava de pelo menos 3 de altura. E se eu fizer pro lado, puxando o gás natural pro lado, eu consigo. Se eu fechar aqui, ó. Eu tenho que copiar tudo isso aqui e passar pra baixo. Caramba, viu? Pera aí. Copio isso aqui. Que altura que ele vai ficar? Espera aí que eu me perdi. Aqui? Não, aqui não tem como. Aqui, né? Essa altura aqui, ó. Espero que seja. Pode cancelar isso aqui, meu filho. Pode cancelar. Mudança de planos. Quanto falta pra isso aqui voltar? 32 ciclos, ok. Caramba! Tira aqui. E escava aqui. Ah, não precisa escavar porque já vai passar o cano, né? E aí eu vou fazer um esqueminha aqui. Que a saída de líquido vai ficar aqui, né? E eu consigo puxar pro lado. Pra qualquer um dos dois lados, na verdade, eu conseguiria puxar aqui. Mas até lá acho que dá tempo. 17 ciclos, não sei se dá tempo não. Mas eu tive uma mudança de planos aqui de última hora. Eu não esperar. É isso aqui. Nossa, esses dois aqui me lascou, viu? Não queria nenhum dos dois. Mas já que tá aí, né? E aqui eu consigo puxar pros lados. Se eu colocar o bloco aqui, eu consigo puxar pro lado e eu consigo ainda ter um espaço para passar o oxigênio aqui em cima, aqui, ó. Então esse vem aqui e esse vem aqui, ó. Não dá. Tem que ter pelo menos um bloco aqui de espaço. Que a saída vem aqui, ó. A saída de líquido vem aqui. É aqui que tem que ser aberto. Então é mais um bloco pra baixo ainda. Eureka, meus duplicantes descobriram a tecnologia de detecção espacial. Tá bom. Pode ser que eu tenha errado a altura de novo. Eita, quem é que tá confinado toda hora? Aqui vem a saída de líquido. Aqui vem o líquido. É, não, é esse espaço aqui mesmo. Eu vou precisar de mais um espaço lateral aqui. Um...
Acho que é isso mesmo. Eu posso fazer as bombas pros lados aqui, ó. Isso aqui não tem. Eu cancelei aqui o bloco. Por que não tá cancelando? Bugou. Bugou esse bloco. Ok. Beleza. Uma pequena mudança de planos. Como é que tá aqui embaixo? Ai, os caras estão ficando confinados toda hora lá em cima. Aí, beleza. Agora tá tomando conta aqui do dióxido de carbono. Esse dióxido vai começar a ser empurrado pra lá, que já tá formando bolhas de oxigênio já aqui, ó. Isso é bom. Os trajes tá tudo ok. Tem bastante alga ainda. 26 toneladas. Bastante carvão. 53 toneladas de carvão. Dá pra muita coisa ainda, até a gente conseguir chegar num acordo aqui de como é que vai ficar essa parte aqui. Mas vai ficar legal. Vai ficar legal. O problema mesmo é essa fumarola aqui, mano. Tô querendo destruir essa fumarola, viu? Tô querendo destruir isso aqui. Deixa aí nos comentários aí o que vocês acham. Acho que eu tenho que destruir a fumarola ou eu tenho que usar ela? Porque, mano, se ela não tivesse aqui, ia ficar muito legal o que eu tava pretendendo fazer nessa parte aqui, ó. Então tá bom, vamos finalizar esse episódio por aqui. Eu vou deixar essa questão aí pra vocês aí. E aí no próximo episódio, conforme nos comentários aí, a gente vê o que a gente faz. Porque se eu tirar essa fumarola daqui, eu vou poder fazer esse esqueminha muito da hora. Aqui embaixo eu posso pôr os transformadores, aqui eu posso fazer armazenamento de oxigênio, aqui a produção do oxigênio e hidrogênio, e em cima eu posso fazer os geradores. Aqui na parte vai ficar muito legal, vai ficar bem, bem no esqueminha aqui. Só que isso aqui me atrapalha. Esse aqui nem tanto. Esse aqui, o espaço que ele tem aqui, que ele me deu aqui, tá de boa. Mas esse aqui tá me zoando muito, ó. Beleza, vamos finalizar esse episódio por aqui. Então eu conto aí com a participação de vocês, tá? Com a opinião de vocês, pra saber se a gente tira isso aqui daqui ou não. Beleza? Afinal de contas é uma base comemorativa, né? Não tem nada demais, tem nenhum desafio aqui. A gente se vê no próximo episódio, então, na semana que vem. Muito obrigado a todos, valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!